Que cachorro feio. Que cachorro feio. Dois caindo. Você vai cair. Cachorrinho feio, vai ficar aí dentro. Tá preso. Ei, não, vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Um leão ali, olha lá um leão lá. Olha lá um leão. Olha um leão. Olha um leão lá. Mas eu vou direto. Mas tem gente aqui.